chegada do elemento suspeito do homicídio de um italiano em dezembro de 2016, escondido em Maria Joaquina, aqui em Cabo Frio, efetuada a prisão aí pela equipe de búzios, que faz patrulhamento também lá em Maria Joaquina. Desembarcando agora o sargento Rodrigues e o elemento detido. Essa ocorrência efetuada pelo 25º Batalhão de Polícia Militar. Esse homicídio desse italiano repercutiu mundialmente. Os primos italianos estavam conhecendo o Brasil, fazendo um tour de moto, quando entraram no Morro dos Prazeres, por engano. Toda a imprensa nacional acabou participando dessa ocorrência. Aperta a pausa aí, a gente vai conversar e tu vai falar com você.